Olá a todos! Todo mundo bem por aí? Por aqui tudo ótimo. Olha esse clima gostoso, maravilhoso, clima bom. Chovendo por aqui. Desculpa. Iniciando aqui mais um vídeo. Olha os cabelos da pessoa. Não repare. Acho que do tempo, né? Fica assim meio aguçadinho. Depois eu vou dar uma ajeitadinha nele ali. Agora vou limpar minha geladeira e lavar ela hoje todinha. Já limpei por cima, como vocês viram aí no vídeo anterior, uns dias pra trás aí. Agora eu vou lavar ela todinha por dentro. Descongelei e vou levar vocês comigo, tá? Simples. Passar um detergentezinho ali, jogar uma aguinha, lavar bem lavadinha aí, né? Aproveitar ela, deixar ela limpinha. Então, vamos nessa, né? Vamos lá. Olha só esse tempo, gente. Tempo bom. Minha mão. A minha gelada descer. Esqueci de abrir, fiquei. Não dá trabalho lá na frente. Olha ali no relógio quanto traços tem. Vamos lá pro sabão.
melhor. Agora, vou lavar na terra. Olha aí.
Ai, ai. Chega. O bebê vai cair. E ficar cozinhando. E vai comer. Mas isso vai dar. Vamos ligar outro na porta. Não tirei nada. Para de mexer. Ficou tudo no lugar agora. Caste assim. Plim, plim.
umas coisinhas aqui que não são daqui. Tirar e pôr as corretas. Foi isso. E então é isso. Se vocês gostaram do vídeo de hoje, não se esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e até mais.